Quando nós chegamos aqui, já sentimos algo bem diferente. Mexe até com a nossa espiritualidade. En regardant autour de moi, j'ai l'impression qu'on est seul au monde et qu'on découvre comme une nouvelle planète. Qu'on est comme des explorateurs qui découvrons un nouvel endroit. Chile ist ein Wahnsinnsland, Wahnsinnskulissen. Und ebenso wie wir hier sitzen, es ist einfach traumhaft hier zu sein. Also wenn ich hier sitze und so über die Landschaft sehe, fühle ich mich einfach großartig. Und dann noch mein Board zu schnappen und einfach den Sand runter zu düsen, das ist klasse. Você passa, você vê paisagens diferentes, formações diferentes. As cores diferentes. As cores, muitas vermelho, cores. Verde. Alfa e Beta Cruz se chama. As duas, a da direita e a da esquerda. Luego, temos esta outra parte do céu, que é Orión. Chilenos são especiais, as pessoas recebem os visitantes muito bem, com alegria, com conhecimento da cultura, são acolhedores, eu me sinto muito bem aqui. O Chile é um país esplêndido, cada hora, cada dia é uma experiência diferente. Todas as sensações a gente pode viver aqui, principalmente do Atacama. Venham para o Atacama. É fantástico essa experiência, não tem outra igual.